Manuel de Barros, obra Face Imóvel. Poemas. Eu não vou perturbar a paz. De tarde, um homem tem esperanças. Está sozinho, possui um banco. De tarde, um homem sorri. Se eu me sentasse a seu lado, saberia de seus mistérios. Ouviria até sua respiração leve. Se eu me sentasse a seu lado, descobriria o sinistro ou doce alento de vida, que move suas pernas e braços. Mas, eu não vou perturbar a paz que ele depôs na praça. Quieto. Rua dos Arcos. A rua era sobradada, decadente de ambos os lados. Toda espécie de gente ali circulava e bebia uniforme. Uniforme era a feiura das casas. O ar triste que elas tinham, mas também o ar de traição atrás das cortinas vermelhas. As portas emitiam mulheres portuguesas de músculos brancos, e até o coração das crianças se partia sob o peso da coroa caída da irmã. A viola assustava a cabeça de um cego, angulosa cabeça onde os fados morriam, e entre flores amarelas, graves gatos o escutavam. Foi aí que de tarde eu a vi passar de verde, varando o ar sério de um guarda, sem veneno em seus dedos. A mulata da Lapa de verde, os girassóis de Van Gogh. Hoje eu vi soldados cantando por estradas de sangue, frescura de manhãs em olhos de crianças, mulheres mastigando as esperanças mortas. Hoje eu vi homens ao crepúsculo, recebendo o amor no peito. Hoje eu vi homens recebendo a guerra, recebendo o pranto como balas no peito. E, como a dor me abaixasse a cabeça, eu vi os girassóis ardentes de Van Gogh. Paz, esta janela aberta, as cadeiras em ordem por volta da mesa, a luz da lâmpada na moringa, duas meninas que conversam longe. Paz, o telefone que descansa, as cortinas azuis que nem balançam, mas sobre uma cadeira alguém está chorando. Paz. Poema do Menino Inglês, de 1940. A rua onde eu morava foi bombardeada. Nunca nós havíamos de pensar que uma coisa dessas pudesse acontecer realmente. Não ficou de pé uma só de nossas casas com seus telhados vermelhos, perdidos entre as folhagens. Ontem de tarde, eu vi o pai de Kate voltando do trabalho e nunca mais o verei, porque por onde ele passou, agora as ruínas fumam silenciosamente. Nós brincávamos nas linhas dos lagos azuis. Kate dançava, de cabelos soltos no jardim, e eu compunha músicas singelas para seu corpo. Sobre meus ombros ela chorava. Agora parece que estou me despindo de alguém, de alguma coisa que vai morrendo dentro de mim mesmo. Que seria? Seriam aquelas cortinas velhas de nossas janelas?
Aqueles muros tão conhecidos nossos? Os móveis de tua casa, Katie? Seriam os homens tão misteriosos de nossa rua? Agora sinto que estou me despedindo de alguma coisa que está morrendo dentro de mim mesmo. O solitário. Os muros enflorados caminhavam ao lado de um homem solitário que olhava fixo para certa música estranha que um menino extraía do coração de um sapo. Naquela manhã dominical, eu tinha vontade de sofrer, mas, sob as árvores, as crianças eram tão comunicativas que me faziam esquecer de tudo, olhando os barcos sobre as ondas. No entanto, o homem passava ladeado de muros e eu não pude descobrir, em seu olhar de morto, o mais pequeno sinal de que estivesse esperando alguma dádiva. Seu corpo fazia uma curva diante das flores. Uns homens estão silenciosos. Eu os vejo nas ruas quase que diariamente. São os homens devagar. São os homens quase que misteriosos. Eles estão esperando. Às vezes procuram um lugar bem escondido para esperar. Estão esperando um grande acontecimento e estão silenciosos diante do mundo. Silenciosos. Mas como eles entendem as verdades de seus infinitos segundos. O muro não possuía mais a pintura de outros tempos. Era um muro ancião e tinha alma de gente, muito alto e firme, de uma mudez sombria. Certas flores do chão subiam de suas bases, procurando deitar raízes no seu corpo, entregue ao tempo. Nunca pude saber o que se escondia por detrás dele. Dos meus amigos de infância, um dizia ter violado tal segredo e nos contava de um enorme pomar misterioso. Mas eu sempre acreditei que o terreno que ficava atrás do muro era um terreno abandonado. Noturno do filho do fazendeiro. O corpo na cama, o quarto nas trevas e o rádio que não deixava pensar que alguém estivesse morrendo. O amoroso balbucio no portão, ante o elefante de ficos e o filho de fazendeiros, que captava os movimentos primos, e até a infância e voltava. O pai deu um olhar pelos campos e disse, vai ser aqui, e fincou uma estaca no lugar. De tarde, mandou o vaqueiro dar uma espiada em volta, mas, como até a noite ele não regressasse, pegou uma carabina e saiu. A mãe ficou no acampamento, cantarolando muito, com o meninozinho nos braços, e até a infância e voltava. Gostaria mais, se pudesse ficar. Tem a impressão que aproveitaria melhor, tem quase certeza. Aprendeu alguma coisa com os anos, só não aprendeu a odiar, mas estava lhe parecendo que era uma coisa necessária, nunca odiar. Singular, tão singular. Passar-se invisível pela alma da alameda de casas espaçosas, imaginando a feição ideal dentro de cada uma. Ir recebendo um pouco de poesia no peito, sem lembranças do mundo, sem começo. Chegar ao fim, sem saber que passou, tranquilo, como as casas, cheio de aroma, como jardins. Desaparecer, não contar nada a ninguém, não tentar um poema, nem olhar o nome na placa, esquecer. Invisível, deixar apenas que a emoção perdure. Fique na nossa vida fresca e incompreensível, um mistério suave, alisando para sempre o coração. Singular, tão singular. Instante anunciado. Um chapéu velho. Eu não via seu rosto, que um velho chapéu, esmaecido pelo sol, cobria, mas sei que não chorava e nem tinha desejo de falar, porque sabia que alguma coisa vinha chegando de manso,
Alguma coisa vinha chegando. Eu não via seu rosto sombreado, que um velho chapéu, esmaecido pelo sol, cobria. Mas sei como ele amou aquele instante, mas sei com que prazer ele esperou aquela que viria com os lábios úmidos para ele, a que havia de vir passar as mãos pelos seus joelhos feridos. Enseada de Botafogo, o corpo quase que morava ali, equilibrado nas curvas da enseada, ao lado dos carros vermelhos que transportavam os donos da vida para seus escritórios, ao lado dos emigrantes subjugados ao infinito e crianças reclinadas sobre as ondas azuis. Tantas vezes o corpo sobre as curvas, tantas que ficou como certas casinhas tortas que jamais podem ser evocadas fora da paisagem. Mansidão. As casas dormiam. Na hora surda do meio-dia, o corpo do homem penetrou sob árvores, na longa quietude estendida da rua. Tudo permaneceu, sem um grito, um pedido de socorro sequer. Ninguém soube se o coração vibrou. Que sonho o acalenta? Ninguém adivinhou. Ninguém sabe nada. Não traz um lamento, nem marca dos pés no chão vai ficar. Tão triste é a vida, sem marca dos pés. Tudo permaneceu sem um grito, um pedido de socorro sequer. Ele passou sem calúnias e é possível que sem corpos que o chamassem. Ninguém soube se o coração vibrou, porque tudo permaneceu sem fundo suspiro, no estranho momento das coisas paradas. Balada do Palácio do Ingá. Na sala de espera do Palácio do Ingá, vou abanando a cara com o jornal do Brício. Benjamin Constant, da parede, me olha. Mas eu olho é para as medalhas do Duque de Caxias. Ai, que riquezas no Palácio do Ingá. Os varões na parede me inspiram brasilidade. Será que o Duque de Caxias, por cima de suas medalhas e de sua suspicácia, está descobrindo meu olhar guloso para as coxas daquela mulher entreabertas na minha frente? Na sala do Palácio do Ingá, com uma ficha na mão. Espero para falar com o chefe do gabinete do interventor. Na sala de espera do Palácio do Ingá, tem uma pele de onça. Ai, que saudades do Pantanal! Senhor, nem é tanto deste emprego, que eu preciso tanto, o que eu preciso e quanto, nesta mísera tarde, é daquela mulher com as coxas entreabertas na minha frente. E isso não tem mandamentos e nem ofende a disciplina militar. Incidente na praia. Eram 1000 corpos fora de casa e um menino que atravessava a infância de automóvel no asfalto. Eram bêbados, eram operários que, sendo governados pelas mesmas leis, cochilavam sob as árvores da rua. Era um burro de homem projetado perpendicularmente aos edifícios, que oferecia sorvete aos maiôs mais simpáticos. Nisto, o depapoila na lapela, delicadamente. Vai até a onda e faz sua mijadinha. É um garçom, é um poeta, é um jaburu. Enquanto uns discutiam, outros iam tratar da vida. Isto é, iam jogar peteca.